Oi, lindinhos e lindinhos, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Eu estou bem, graças a Deus. Gente, aqui o frio agora tá dando trégua aqui, viu? Nosso Deus, tá dando espaço pro calor entrar um pouquinho. E hoje amanheceu tão gostosinho, tão mais quentinho, gente. Ai, que bom, tô muito feliz por isso. Né? Pra quem me segue aí no canal, sabe que eu sou muito friente, que meus pés, gente, congelam nesse frio, né? Bom, como vocês viram, eu lavei, já bati algumas roupas, já coloquei no varal, já catei algumas roupinhas que estavam lá no varal, então aqui, eu já tô aqui separando, guardei algumas e separei alguns guardanapos meus para passar, alguns suplares, algumas coisinhas aqui que eu vou passar mais tarde. Eu lavei lá na frente, eu não filmei para vocês, porque sempre eu tô filmando, né? Molhando minhas plantinhas, que vocês sabem que toda manhã eu gosto de molhar, né? Então já molhei minhas plantinhas, já lavei lá fora, já varri lá fora, já coloquei roupa no varal, né? E já almocei também, não filmei também. Porque para não ficar tão repetitivo aí para vocês, né? Eu não quero que vocês enjoem de mim, né? Apesar que nem tem jeito, né, gente? Eu sei que eu tenho postado poucos vídeos, gente. Mas, ai, gente, eu vou ser muito sincera com vocês, muito sincera mesmo. Gente, assim, pra gente que traz conteúdo, né? Mexe com o canal, assim, pra gente que grava. Pro YouTube, pro Instagram, seja pra, né, qualquer rede social. Gente, é horrível a gente gravar, igual o meu caso, que tem 40, 45 mil inscritos e poucas visualizações. Eu sei, sabe, gente, tem pessoas que me seguem ali à risca, mas só que pensa assim, poxa, são 45 mil, quase 46 mil e só 700, 800 que me assiste, né? Igual eu falei com vocês, eu não sei se é o YouTube que não está entregando, né? Apesar que muita gente me falaram, tem me encontrado, falaram, Adri, que eu não sabia que você estava gravando, então eu sei que o YouTube não está entregando também. Mas assim, a gente fica muito chateado, sabe, gente? Porque é difícil gravar, é difícil editar um vídeo. Quem edita, quem grava, sabe que é difícil, não é fácil, sabe? É cansativo. Tem vezes que eu viro quase à noite, gente. Eu vou dormir lá para 5 horas, quase virando à noite, né? Quase não, virando à noite, né, gente? Porque tem dia que eu vou dormir esse horário sim, porque eu tô editando, porque deu tudo errado, porque o editor fechou, porque, sabe? Então é muito difícil, é muito difícil. Até que a gente acha uma música que se encaixa, né? Igual o meu caso, que eu não pago música, né? Eu ainda não tenho essas condições de pagar uma música separada para colocar aqui umas músicas bonitinhas para vocês. Assim, é um sonho também que eu tenho aqui pro canal, sabe? É pagar as músicas, sabe? Umas músicas bonitinhas, umas músicas mais calma, porque eu gosto de música calma, sabe, gente? Eu gosto de música agitada, mas eu tenho que estar no meu dia, sabe? Mas eu gosto mais de coisinhas mais calma. Então, assim, vai chegar esse dia de eu poder gravar, de fazer umas coisas diferentes para vocês. Mas voltando um pouco, senão eu vou sair do foco. Então, é ruim, sabe? Você saber que você tem aquele tanto ali, só tanto assiste, sabe? Eu queria pedir a vocês, para me ajudar, gente, para deixar o seu comentário aqui embaixo, para você deixar a sua curtida aí. Já vocês escutaram o chorinho aí? É porque eu tenho uma novidade aqui na casa, gente. Eu tenho novidade para vocês. Vocês acreditam, gente, que o filhote, olha, o filhotinho da Aika já nasceu, gente. Só coisinha mais fofa, mas depois eu vou mostrar para vocês, tá bom? Então, é muito difícil, sabe? Então, e dá muito trabalho. E eu já falei para vocês, eu faço por amor, eu tenho o meu canal, é por amor. Claro, gente, eu ganho pelo YouTube, mas quem me segue há muito tempo aqui já sabe o porquê de eu ter criado o meu canal, né? E claro também que me ajuda também financeiro. Com certeza me ajuda, né?
Então, assim, gente, eu peço a vocês para me ajudar, para não esquecer de me seguir lá no Instagram, no TikTok, entendeu? E quando vocês nos seguem, quando tem bastante visualizações, quando tem comentários de vocês, isso nos alegra e levanta a gente, sabe? Dá vontade de gravar mais, dá vontade de, sabe? Enfim, sabe? Então eu peço a vocês que me ajudem, por favor. Por favor, tá bom? Bom, agora, gente, chega desse papo, né? Vocês já sabem, né? Eu tô contando com vocês e eu sei que eu posso contar com vocês. E agora, então, eu vou lavar o banheiro, gente. Eu já estou fazendo as coisas, gente, depois do almoço, tá? Algumas coisas eu fiz na parte da manhã, mas eu tô deixando mais para fazer depois do almoço, porque vida pega, sai para trabalhar depois do almoço, tá? Então eu prefiro ajeitar as coisas, né? Apesar que ele não liga, ele gosta, né? Vocês sabem que ele gosta de gravar comigo, mas é pela correria que a gente fica, eu fico na parte da manhã. Então vai ter dia que eu vou gravar de manhã, vai ter dia que eu não vou gravar, enfim, tá bom? Então já tô aqui na parte da tarde e vou começar a lavar agora o banheiro e vou levar vocês comigo, tá bom? Vou usar essa água sanitária, tá? Esse borrifador aqui tem água sanitária com um pouco de água, tá? Eu vou borrifar por todo o banheiro, vou usar o pato, né, que eu gosto mais desse aqui, gente, ele tava de promoção e dessa vez eu comprei. E vou usar também, ah, esqueci de pegar, detergente para lavar o banheiro e vou usar o Glade para finalizar ali no vaso sanitário, tá? Vou, gente, eu vou só dar um tapa no banheiro, tá? Peguei o detergente, ó, aí eu venho borrifando, tá, gente? No borrifador, coloca no borrifador, gente, como esse que aguenta, sabe? Esses borrifadores aí que a gente compra com aqueles produtinhos mais forte, coloca, porque eles não aguenta água sanitária nesses mais frágil, não, viu? Não aguenta, gente. Já tentei várias e não deu certo, tá? Lembrando, gente, não misturar água sanitária com produto nenhum. Nenhum. Eu jogo até no chão também. Deixa aqui agindo. Pronto, vou deixar aqui agindo. Enquanto vai agindo aqui, eu vou fazendo outras picotadas de molho. Coloquei algumas peças de roupa no varal. Então deu tempo pra ficar de molho aqui, né? Agora eu venho aqui, gente, ó. Venho esfregando aqui com aquela buchinha. Eu sei que vocês vão falar, brinca a mão, gente, mas eu tenho que me adaptar a essa luva, sabe? Mas não consigo. Thank you.
deixar o parto aqui. Na primeira descarga que for dar, fica cheirosinho e conserva bem, tá? Pra você secar aqui o chão. Eu sempre falo, o importante, gente, é tudo tá tão limpinho, né? Fica tão gostosinho, olha. Dá até gosto, gente, de ficar no banheiro, né? E aqui é um banheiro, vocês sabem, é um banheiro mais antigo, né? Aquele lustramóveis ali, eu vou tirar dali. É porque eu esqueci, gente, eu passei na lixeira, esqueci de mostrar a vocês, tá? Na lixeirinha eu passo pro lado de fora. Mas ficou tudo limpinho por aqui. Terminado já, tinha um tempinho, gente, mas fiquei sentadinha ali, fui tomar um chazinho e acabei esquecendo de vir mostrar pra vocês, ó, que ficou tudo limpinho por aqui, a casa tá toda limpinha, não deixei nenhuma loucinha aqui, graças a Deus, gente, amanhã vai amanhecer tudo limpinho por aqui. Limpei fogão, limpei o chão, passei um paninho assim despistadamente no chão, tá? Guardei a loucinha,
Por aqui também, ó, tá tudo limpinho também. Acendi uma velinha aqui, gente, que eu amo vela, já falei para vocês, né? Eu acendi uma velinha, que essa velinha aqui, gente, tem até um cheirinho tão gostosinho, cheirinho de canela, sabe? Ela é muito cheirosinha, muito gostosinho o cheirinho dela. Mas por aqui tá tudo limpinho. A casa tá toda limpinha. Aqui tá minha sala, ó, tá toda limpinha, toda arrumadinha. Tá vendo? Tudo nos devidos lugares. Olha, potinho com a Apolo, tá brincando com ele, tá, gente? Que legal, Apolo brincando com aquele potinho. Mas o que eu quero mostrar pra vocês, gente, é uma novidade que temos aqui na casinha, tá? Chegou essa bonita aqui pra mim, ó. Que coisinha mais linda que eu ganhei do meu amor. Essa aqui é a Zamicuca, gente. Eu tava doida com essa planta. Eu deveria ter mostrado mais de dia, né, gente? Porque agora já tá começando a anoitecer. Mas ela. Essa daqui também é outra nova que chegou, né? É a. Como é que ela chama, gente? Eu esqueci o nome. Antúrio. Olha que coisinha mais fofa, gente. Ai, eu tô apaixonada, tá? E outra também. E fora também eu lavei, né? E tá terminando de secar, ó. Porque tá. Não tá que deu aquele sol, né? Então, lavei aqui hoje, molhei as plantas. Tá tudo limpinho por aqui, gente. Tudo, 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 tudo limpinho. A casa até que eu não mexi muito nela, não. Porque a casa. É, tá bem conservada, sabe? Tá bem conservadinha. Fica as coisas um pouco, né? Tipo assim, né, gente? Fora do lugar, né? Mas ela tá bem conservadinha. Eu acho que daqui um dia, gente, eu não vou conseguir entrar dentro de casa, né? Porque tanta planta que eu tô enrumado por aqui, né? E outra plantinha também, deixa eu mostrar ali pra vocês. Essa daqui, gente, ó. Essa aqui é orelhinha de Mickey, olha. Tá vendo? Eu ainda, gente, não replantei elas porque eu tenho que comprar vasinhos, sabe? Então, eu tô deixando ela por aqui, que eu era doida com essa daqui, porque o Apolo, quando chegou aqui em casa, quando ele era pequenininho, ele comeu a minha outra, né, gente? Popó é uma bênção. Então, eu tava doida com ela, mas graças a Deus ganhei essa daí também. Então, tô muito feliz, gente, porque aos poucos. As plantas vai invadindo aqui a minha casa, viu? E eu vou ser muito sincera com vocês. Eu prefiro a planta do que um quadro, gente. Sério, prefiro uma plantinha do que um quadro. Ah, e coloquei aqui também, tá, gente? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, coloquei no banheiro também, tá vendo? Mas é isso, gente. Eu vou dar uma saidinha, que eu vou comprar algumas coisas no mercado e daqui a pouco eu volto, tá bom? Filha, mamãe vem mostrar seus neném. Vem cá, vai lá apresentar, vai. Oh, gente, olha, gente, eu ganhei meus nenenzinhos, ó, meus filhotes. Gente, e ela deixa encostar a mão de boa, ah, já senti o cheirinho do leitinho. Nasceram quatro filhotinhos, gente, quatro bebezinhos. Que coisinha mais gostosa, gente, dá vontade de petar. Olha, oh meu Deus, muito lindo, né? Nasceu dois marronzinhos e dois pretinho com cinza, né? Que esse aqui é a cara do Apolo, olha. Aí tá aqui. Nossa, tá muito feliz. Você tá dando banho? Você tá limpando? Você tá limpando o neném? É? Olha, gente, é muito fofo, né? Olha, nasceu no dia dos pais, gente, olha. Que coisinha mais chicotosa. Olha que tenzinho. Olha, gente. É muito. Se eu vim parar no supermercado. Você pegou limão? Pegou o quê? Comprou limão? Comprei limão, tá aqui, comprei na feira. Então vamos lá, gente. Vim cá rapidinho no supermercado agora, ó. Comprei algumas coisas que a gente vai levar pra casa pra gente fazer uma noite. Uma gracinha agora à noite, né, gente? Eu só vou lá pagar. Depois eu mostro pra vocês lá em casa. Gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês o que a gente comprou aqui. Ó.
temos aquele peixe que a Nora trouxe, presunto, duas mussarela, aproveitei que trouxe sabão, azeite, uma Pepsi, um refri, né? Trouxemos farinha de rosca, tomate, half 10, que quando o senhor, caso chegar para ele comer, se ele quiser, tinha que trazer um peito de frango congelado, que tava mais barato. Não, não tava mais barato, não. Tava, ele tava de 17 e pouco. Mas esse aqui é linha nova. Não, mas todos estão esse peito. Qualquer Me negócio lá tá. Doritos. Doritos, né? E mais coisas. Produtinhos. Água sanitária, que já vou levar, colocar lá. Detergente. Um creme pra caber da escala. E um shampoo e um condicionador da Calechum. E manjericão. Porque... E. Limão. E abacate. Salsa e cebolinha, manjericão pra gente fazer o molho. Ó, tio, e o alho? Eu trouxe. Também. Pimentão vermelho, cebola roxa, limão. E olha quem chegou na casa da vovó. Oh, Jesus, que delícia da vovó. Que delícia da vovó. Aqui. Tudo dele, gente, é aqui. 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 Apolo. Então, gente, essa foi a comprinha. E alho. Só isso que a gente comprou pra gente. Isso aqui, só isso aqui deu 115 reais, gente. Não, mais de 115 que no sacolão também comprei. Só isso aqui. 115 reais. Faz custo que trem que eu trouxe pra perder. Fora que a tia trouxe lá da casa dela pra gente fazer alguma baguncinha agora à noite com a família. Então, gente, eu vou fazer, eu não vou mostrar fazendo, que é coisa fácil, só pra vocês depois verem que a gente vai fazer, tá? Daqui a pouco eu volto. Molho de abacate mesmo, que esse aqui dá pra usar até na salada, tá, gente? Fica uma delícia, uma delícia. Aí, eu vou usar aqui, ó. Aqui eu coloquei um abacate. Vou usar aqui dois limão. Eu vou estar usando manjericão, salsinha e cebolinha. Você pode estar usando uma xícara de manjericão, uma xícara de salsinha e uma de cebolinha. Mas vou usar tudo meia, tá, gente? Porque aqui em casa, meus meninos não têm muito costume de comer coisa muito forte, não. E, ó, umas quatro colheres de azeite. Pronto. E vou colocar um pouquinho de sal. Pronto, gente. Pá. Já vou despejar ele aqui, ó. Levar só um pouquinho na geladeira. Uma coisinha bonitinha, né? Só um detalhe, né, gente? Só um detalhe, né? Olha. Molinho de alho. Molinho de alho. Ela vai ensinar vocês aí. Pode ir. Então, gente. Aqui no copo onde que eu vou bater o molho de alho, eu já coloquei 5 dentes de alho, 1/3 de cebola e um limão. Um suco de limão. Aí de cebolinha, eu piquei a gosto e a salsinha também. Porque pra não ficar muito forte, eu coloquei bem pouquinho. Mas é a gosto que a gente coloca. Eu modifiquei um pouco a receita porque fala 1 copo de óleo. Eu vou colocar 1/2 copo de óleo. E 1 copo de leite bem gelado, que pede a receita. Eu, pra gelar mais ainda, eu coloquei até um pouquinho no congelador só pra ficar bem geladinho. Agora bate ou na... Ou no liquidificador, tanto faz. A gente coloca o sal a gosto. Só pra...
não salgar demais também, que diz a receita que fica bem levinho. Eu vou colocar mais um pouquinho de azeite. Leite e óleo. Pra dar uma. Pra ver se dá mais uma engrossadinha. Porque eu coloquei só meio, porque eu achei que ia ficar muito gorduroso. Aí agora, pra balancear, eu vou colocar meio copo de azeite. Fiquei errado aquela hora. Eu usei foi azeite, viu, gente? Não foi óleo, não. Aí eu acho que deu errado. Eu vou colocar mais meio copinho de azeite pra ver se dá uma engrossadinha na receita. Eu achei que ficou um pouco caldeado. O que acontece? Essa receita aqui que eu tô fazendo, eu estou testando ela que eu peguei na internet pra ver se dá certo. Então eu vou despejar ela aqui e vou colocar na geladeira pra ver se dá uma engrossada. Mas eu acho que deu até uma engrossadinha, assim, com o tempo. Agora... E... pra te dizer, tá uma delícia, gente. O sabor tá... Não, o sabor tá maravilhoso. Não tá aquele sabor muito forte, né, Júlia? Não, água. Tá bem suave. Suave. Gente, aqui, ó, eu tô fritando aqui umas tirinhas de peito de frango empanado, né, que a gente empanou. E aqui foi a batatinha frita que a gente já fritou. Agora eu tô querendo fazer ele temperar um peixinho, pra fritar um peixinho também. Bom, gente... Prontinho, nossa noite aqui de petisco, né? Com coisinhas gostosas, né? Olha, é frango, né? Igual eu falei pra vocês, é empanadinho, peixe com molhinho de abacate, batata frita com molho aqui também de creme de alho. Aí nós compramos aqui um Doritos, né? Pra comer com esses... com esses molinhos, né? Aqui, o Marco que fez, gente, é capetinho, né? É capetinho enroladinho. Capetinho. Tem outro nome também que eles falam. Ele ficou tudo baratinho, gente. Se a gente fosse num lugar pra comer isso aqui, ia ficar um absurdo de caro. Então, ficou tudo baratinho. Dá pra se divertir com a família. Aí, eu arrumei aqui, coloquei uns pratinhos aqui, ó. Né? Colocamos aqui uns pratinhos pra colocar no pratinho e servir. Comendo pratinho, uma Pepsi, e é isso. Aí coloquei esses suplados aqui, ó. Vocês viram que esse molhinho, gente, são molhinhos super fácil de fazer, hein? E fica uma delícia até pra comer com salada, viu, gente? Todos dois, fica ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Então foi esse o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Não esquece, gente, de curtir esse vídeo, de deixar o seu comentário aqui embaixo, que é super importante pra mim, tá bom? E também o YouTube vai entender que vocês estão interagindo comigo e vai estar ajudando eu aqui também e ajudando vocês aí também enviando vídeo pra vocês, tá bom? E não esquece também de me seguir lá no Instagram, tá bom? Vou deixar aqui passando pra vocês, mas aqui embaixo também no box de informação também tem tudo lá, tá bom? Então, gente, até o próximo vídeo. Toda sorte de bênção sobre você e sua casa. Não se esquece que eu amo muito vocês, tá bom? Beijão da Drica, gente. Tchau. Até o próximo. Deus quiser.